penso che non sia stato inutile stare insieme a te. Ok, te ne vai, decisione discutibile, ma sì, lo so, lo sai. Almeno resta qui per questa sera. Ma no, che non ci provo, stai sicura? Può darsi già mi senta troppo solo, perché conosco quel sorriso di chi ha già deciso. Quel sorriso già una volta mi ha aperto il paradiso. Si dice che per ogni uomo c'è un'altra come te. E al posto mio, quindi, tu troverai qualcun altro uguale, no, non credo io. Ma questa volta abbassi gli occhi e dici: noi resteremo sempre buoni amici. Ma quali buoni amici maledetti? Io un amico lo perdono, mentre a te ti amo. Può sembrarti anche banale, ma è un istinto naturale. E c'è una cosa che io non ti ho detto mai: i miei problemi senza te si chiamano guai. Ed è per questo che mi vedi fare il duro in mezzo al mondo per sentirmi più sicuro. E se davvero non vuoi dirmi che ho sbagliato, ricorda, a volte un uomo va anche perdonato. Onde vocês estão? Sampara. Eu achei que era pra gente fazer assim, ó. É? Where are you, people? Ah. We are at the capital in Austin. Austin. Ah, capital Austin. Of Texas. Capital of Texas. Olha lá, eu e a Cetê dançando. No Texas. Ah, que pezinho, não quer calar. Vou arranjar o namorado já já pra descer. Esse aqui é um dos melhores hambúrgueres. Olha que legal que vem. Bem mais saudável. Uma hambúrgueria que nós estamos aqui em... Que eu adoro hambúrgueres da vida. Ainda não descobri o nome da cidade. Woodland. Uma hambúrgueria aqui em Woodland. Camilo, Bruno, Kawaii. Rita, o Zezé. Oi, você está aqui em Woodland? Eu já cheguei. Ah, very nice place. Fazem Natal aqui? Fazem bem bonito. Às vezes tem evento aqui, tem gente que faz concert. Aí é só você ver o dia aqui, ó. Às vezes tem. Muito gostoso aqui pra passear, viu? Fica dentro, né? É. Aqui fica mais cheio de sal. Que delícia. Que lugar é esse, Vera? Aqui é o Fenícia. É um lugar libanês, meio árabe. Que
vende todos os produtos internacionais, queijos, geleias. Olha aqui, ó. Essa aqui é de figo, deliciosa, olha. Uma blackberry, ó. Deliciosa. Todas elas são muito boas, essas geleias. Eu vou levar essa pra minha nora, que ela ama. Esse aqui, menorzinho do fim, tem esse, ó. Mas parece muito branco, não tá? Eu acho que esse da Dona Zezé é mais moreninho, não? É. Qualquer um, é diferente a marca, né? Essa, marca? Essa aqui é aquela que a gente comeu lá, mãe, né? Essa aqui é aquela. Essa que tem lá em casa. Leva essa aí. Mãe, a gente tá longe hoje, um dia tão especial para nós, que ficamos sempre juntas, né? Em todas as datas especiais das nossas vidas. Mas o que importa mais é que dentro do nosso coração nós estamos juntas. Sinta-se abraçada por mim agora, dando um abraço apertado, como a gente sempre dá, um beijo apertado também, como a gente dá, um monte de estalinhos de beijos e de abraços. Logo, logo a gente vai estar junta de novo, e o que importa é o que a gente sente dentro do coração. A senhora sabe disso, a senhora sabe o quanto eu amo a senhora, a senhora sabe o quanto eu desejo o bem da senhora, a senhora sabe que eu desejo que muitas coisas novas também surjam na sua vida, com bastante alegria, para a senhora ficar cada vez mais feliz com tudo que acontece ao seu redor. Então, sinta-se bem assim, acolhida por nós, seus filhos, e eu, principalmente, Cristina, que te amo muito. Um grande beijo, mãe. Feliz Dia das Mães. Que Deus te abençoe muito. Um beijo. Oi, mãe. Feliz Dia das Mães. Tudo de bom para você, muita felicidade, muita saúde, muita paz, muita alegria no seu coração. Muito obrigado por tudo, por todas as comidinhas. Desculpa muita coisa. Um grande abraço. Beijo. Parabéns, Dona Zezé, pelo Dia das Mães. Que Deus lhe dê sempre saúde para continuar cuidando de todos nós com muito carinho, como a senhora sempre cuidou. Um beijo, obrigada por tudo. Parabéns pelo Dia das Mães. Parabéns.